Olá! Estamos lançando o relatório de sustentabilidade das empresas Randon referente ao ano de 2021. É com prazer que apresentamos os principais aspectos ambientais, sociais, econômicos e de governança para nossos stakeholders. O nosso relatório segue as normas do GRI e do Relato Integrado e, pela primeira vez, adota também as diretrizes setoriais do SASB e passa por uma asseguração independente, ampliando ainda mais a qualidade e transparência de nossas informações. Nossa ambição ESG, lançada em 2021, tem destaque no relatório. Nós mostramos os avanços e compromissos de nossa estratégia de sustentabilidade e como geramos valor em um ano de resultados históricos. Tivemos avanços importantes em inovação. Foram mais de R$ 94 milhões investidos nessa área. Finalizamos 144 projetos e registramos 47 patentes. Esses números mostrados no nosso relatório são materializados em diversas conquistas. O lançamento da Fras-le Smart Composites, a descoberta de um método inédito para a produção de nanopartículas de nióbio e o lançamento do Randon Concept Trailer são apenas alguns deles. Além disso, investimos em mais 4 startups por meio da Randon Ventures. Outros destaques mostrados no nosso relatório são a preparação do Centro Tecnológico Randon para a era da eletromobilidade e a transformação do Instituto Ercílio Randon em um Instituto de Ciência e Tecnologia privado. Saúde, segurança e meio ambiente também têm destaque. Apoiamos nossos colaboradores e comunidade durante a pandemia com mais de 1.500 doses de vacinas aplicadas nos postos de imunização instalados nas nossas unidades. Fizemos investimentos importantes em segurança e seguimos promovendo uma cultura de prevenção e excelência. Só em 2021 foram 40 milhões investidos para a eliminação dos riscos críticos. Na área ambiental, lançamos o programa Rota Verde, compromisso que estabelece as principais ações e metas a serem desenvolvidas, com destaque ao nosso compromisso na redução de emissão dos gases de efeito estufa. Para isso, investimos R$ 13.600.000 em gestão ambiental. Aumentamos a nossa taxa de conversão de matéria-prima para 94%. Em 2021, 77% dos resíduos gerados na operação foram desviados de descarte por operações de recuperação, com 67% deles reciclados. Em 2021, seguimos potencializando a geração de valor para as pessoas, com apoio ao desenvolvimento dos colaboradores, ambiente diverso e inclusivo, estímulo ao desenvolvimento de práticas sustentáveis em nossos fornecedores e inclusão socioeconômica nas comunidades. Fechamos 2021 com mais de 15.400 colaboradores, trabalhando em uma jornada de diversidade. Lançamos o programa de mentoria feminina para alavancar o desenvolvimento da carreira. Passo importante no nosso compromisso de duplicar o número de mulheres em cargos de liderança. Também investimos mais de R$ 4 milhões em ações sociais no Instituto Elisabetha Randon, em ações que só no ano passado beneficiaram mais de 26 mil pessoas. Essas ações só reforçam o nosso propósito de conectar pessoas e riquezas, gerando prosperidade. E se você quiser ter mais detalhes sobre nossas ações de sustentabilidade, é só acessar nosso relatório completo no site randon.com.br e descobrir como estamos, juntos, inovando por um futuro melhor.